Opa, pessoal, beleza? Tudo certinho aí com vocês? Então, pessoal, vamos ver. Antes de mais nada, não esquece de deixar aquele like, né, que ajuda bastante aí o canal, incentiva bastante. E também, quem não é inscrito, já corre ali, se inscreve e ative o sininho que o YouTube vai estar te notificando assim que eu postar novos vídeos. Estou postando vídeo direto aí para vocês. E hoje nós vamos ver o leilão que ocorreu essa semana em Curitiba. É, foi o último leilão do ano e nós vamos ver alguns carros SUVs, né? SUVs, né? Que é o segmento hoje aí que está aquecido no Brasil, né? O segmento que mais cresce de carros no Brasil, né? Segundo as montadoras de veículo, né? Então estão investindo bastante pesado, está tendo lançamento de SUVs aí direto, né? Novos modelos. E nós vamos ver vários, né? Vários modelos aí que já tem no mercado, né? Vai ter logo de cara aí um Suzuki Vitara 2017, zerado, zerado. 4x4 que saiu com preço bem legal, mais de 30 mil abaixo de preço de tabela. Também tem um Kicks, né, 2016, se não me engano, e também tava zerado, inteiraça, né, os carros muito bons. Tem a Exposed também, que saiu com preço legal. Tem uma Chevrolet Captiva, que poxa, Chevrolet Captiva saiu por menos da metade do preço. Dá uma olhada e confere aí no vídeo para não perder. E tem também, aí como tinha também um CrossFox, eu já botei também. Tinha duas Sorentos também, duas caminhonetes muito boas, tava em ótimo estado. Beleza, pessoal? Então, sem muita enrolação, curte o vídeo aí e não esquece de deixar aquele like. Só lembrando que tem muito, muito mais informação na descrição do vídeo aí, beleza? Um Suzuki abraço aí, Vitara em galera. 2017, modelo 2018. Tenho já pelo Vitara 55.500, senhores. 55.500, incremento é de R$ 500. 55.500, senhores. 55.500, 55.500. Tenho 56. 56, 56, 56. 56.000, tenho oferta presencial, senhores. Eu tenho 56.000. 56.500, eu tenho 57. 57, 57. 57.000, oferta presencial, senhores. Eu tenho 57.000, tenho 57.500. 58, 58, 58, 58 mil e quanto mais, senhores, eu tenho 58 mil, 58 mil e 500, 58 mil e 500, tenho 59, 60, 59 mil e 500, 59 mil e 500, 59 mil e 500 e quanto mais, senhores, eu tenho 59 mil e 500, 59 mil e 500, senhores, eu tenho 60, 60, 60, 60, 60 mil e quanto mais, senhores, eu tenho 60 mil, 60 mil, eu vou vender, 60 mil, senhores. 60.500, 60.500, 60.500, tenho 61, 61, 61, desculpe, 61.000 e quanto mais, senhores, eu tenho 61.000, 61.500, 61.500, tenho 62, 62, 62, 62.000 e quanto mais, senhores, eu tenho 62.000, 62.000, 62.000, uma, 62.500, 62.500, tenho 63, 63, 63, 63 mil oferta presencial, senhores, eu tenho 63, 63.500, 63.500, 63.500 oferta presencial, 64, 64, 64, 64 mil, 64 mil, uma, 64.500, 64.500, 64.500, uma, 65, 65, 65, 65 mil, 65 mil, uma, 65 mil, duas, 65 mil e 500, 65 mil e 500, 66, 66, 66, 66 mil, uma, 66 mil, duas e 500, 66 mil e 500, 66 mil e 500, uma, 67, 67, 67, 67 mil, uma, 67 mil, duas, 67 mil, sua oferta. Esse é Kicks, ano 2016, modelo 2017. Quanto concessões por esse Kicks, senhores? Quanto eu ofereço por ele? Quanto concessões pelo Kicks? Vou começar com 50 mil. 50, 50, 50. 50 mil, eu tenho 50.500. 50.500 e quanto mais, senhores, eu tenho 50.500. 50.500, 50.500, eu tenho 51. 51, 51, 51. 51.000, eu tenho 51.500. 51.500, oferta presencial, eu tenho 51.500. 51.500, eu tenho 52. 52, 52. 52.500.
52.500, e quanto mais eu tenho 52.500, 52.500, 52.500, 52.500, e quanto mais eu tenho 53, 53, 53, 53, 53.000, senhores, eu tenho, estou autorizando a venda, senhores, por 53.000, 53, 53, 53, 53.000, 53.500, 53.500, 53.500, tem oferta presencial, estou autorizando a venda, senhores, por 53.500, 54, 54, 54, 54.000, e quanto mais eu tenho 54.500, 54.500, 54.500, estou pegando isso aqui, que senhores, eu tenho 54.500, 54.500, uma, 55, 55, 55, 55.000, e quanto mais, senhores, eu tenho 55.000, 55, 55, 55, 55.000, 55.000, uma, 55.000, duas, 55.000. Para o lote número 58. Lote 58, temos o Volkswagen CrossFox, ano 2005, modelo 2005. Tenho já pelo CrossFox, senhores, 13.400. 13.400, 13.400. 13.400, e quanto mais tenho 13.400. 13.400, 13.400, 13.600. 13.600. 13.600, e quanto mais, senhores, eu tenho 13.600. 13.600, 13.600, 13.600. 13.600, senhores, eu tenho, preciso ver um pouquinho a coisa mais. 13.600, 13.600, 13.600, 13.600, eu vou pegar a oferta condicional. 13.600, senhores. Alguém mais? Pode ser condicional 13.600, senhor? 13.800, entrou agora online. 13.800, 13.800, senhores, eu tenho, agora eu já posso vender. 13.800, está autorizada a venda. 13.800. 13.800, uma, 13.800, duas, 13.800, vendido online. 2011, modelo 2012, eu peço que observe que esse veículo é uma das exceções que não tem o IPVA 2019 pago pelo banco, tá? Esse veículo aqui, o IPVA 2019, é por conta do rematante. Lote número 27, Anquia Sorento. Era 2011, mudou 2012. Isso ocorre porque o documento já foi emitido, senhores. Então, o banco não pôde pagar o IPVA, então o IPVA fica aberto e fica por conta de quem comprar. Isso aqui é uma exceção, IPVA 2019, por conta do arrematante. Kia Sorento, senhores, ano 2011, modelo 2012, tenho já oferta de 30 mil e incremento de R$500. 30 mil, 30 mil, 30 mil, 30 mil, 30 mil, e quanto mais tem 30.500, 30.500 tem 31, 31, 31, 31, 31 mil, e quanto mais, senhores, eu tenho 31 mil, 31 mil, oferta presencial, senhores, eu tenho 31 mil, 31, 31, 31, 31, e quanto mais tem 31.500, 31.500, 31.500, oferta online, senhores, eu tenho 31.500, 31.500, 31.500, 31.500, senhores, eu tenho, preciso ver um pouco mais, eu tenho 31 mil. 36 mil, senhores, eu tenho 36.500, 36.500, 36.500, senhores, eu tenho, estou autorizado a venda. 36.500, eu já posso vender, senhores, 36.500, 36.500, 36.500, uma, 36.500, 37. 37, 37, 37, 37 mil, oferta presencial, senhores, eu tenho 37 mil, 37 mil, senhores, eu tenho, vou vender, 37 mil, senhores, está autorizado a venda, 37 mil, 37.500, 37.500, 37.500, 37.500, 37.500, 38, 38, 38, 38, 38 mil, e quanto mais eu tenho, 38 mil, 38, 38, 38, 38 mil, 38 mil, uma, 38 mil, duas, 38 mil, sua oferta. Mitsubishi ASX 2.0, 2011, modelo 2012. ASX, lote 43, tem uma oferta de 25.500 no ASX, 25.500 é o lance 25.500, 25.500 é uma oferta para o ASX, eu tenho 25.500, 25.500 é o lance 26 online, pode ser 26.500, 26.500,
26.500, não tem agora 26.500, 26.500, 26.500, 27. Pode ser 27.500, 27.500, 27.500, eu tenho 27.500, 27.500, eu tenho, estou autorizado a venda 27.500, 27.000, 28 online, 28.000 online, 28.500, o senhor em pé, 28.500, eu tenho o senhor em pé, 28.500, 28.500, 28.500, 28.500, 29 no online, 29.000 online, 500. Pode ser 30? 30 mil? 30 mil, eu tenho confirmado 30. 30 mil no SX, eu tenho 30. 30 mil, 30 mil, 30 mil. 30 mil e 500. 30 e 500 no online. 30 mil e 500, avanço online, 30 mil e 500. 30 e 500. Uma. 30 mil e 500. 31. 31, eu tenho agora 31 mil. 31, eu lanço 31. 31 mil e 500. 30 e 500. 30 e 500, eu lanço 30 mil e 31 e 500. 31 e 500. 32. 32, eu tenho agora 32. 32, eu lanço 32. 32 mil. Há alguém mais? 32 mil, uma. 32 mil, duas. 500. 32 e 500. 32 e 500, eu tenho agora 32 mil e 500. 32 mil e 500. Uma. 32.500, duas. 32.500. Sufa. Com bens da Santander Financiamentos, lote número 1 foi retirado do leilão. Vamos ao lote número 2, iniciando com o lote número 2, a 1 Eco Sport, ano e modelo 2013. Eu tenho primeira oferta para essa Eco de 35.500, com incremento de R$500. 35.500 eu tenho como oferta, tenho 35.500, tenho 36, tenho lá. 36, o senhor que está em pé. 36, 36, 36, 36, eu tenho pela Eco, tenho 36. 36, alguém mais? 36, 36, uma. 36, duas. 36, sua oferta. Rodonorte, concessionário de rodovias, lote 105, GM Captiva Sport. Tem uma oferta nessa Captiva para 18.500. 18.500 na Captiva, 18.500. 18.500, 8.500. 18.500 na Captiva, tem agora 18.500. 18.500, 19. 19.000, tem uma oferta presencial, 19.500. 19.500, 19.500. 19.500, tem pela Captiva, 19.500. 19.500, 19.500. 20.000. 20 mil eu tenho pela Captiva, agora tenho 20. 20 mil, 20 mil, 20 mil. 20 mil eu tenho uma oferta pela Captiva. Senhores, alguém mais se interessa fazer oferta superior a R$20.000 nessa Captiva? 20 mil eu tenho, vou pegar o lance. Condicional, 20.500 está online. 20.500 online. 20.500 oferta online, 20.500. 20.500, 21? 21 mil. 21 mil eu tenho agora 21 mil. 21 eu tenho presencial, 21. 21, 21, 21. 21 mil. Alguém mais tem interesse fazer oferta superior a 21 mil pela Captiva? 21 mil é o lance. Alguém mais? Pode ser condicional 21 mil? 21 mil condicional. Sorento, ano modelo 2011, Sorento, lote 79, tem uma oferta na Sorento para 26.500, 26.500 eu tenho uma oferta 27, 27 mil pela Sorento eu tenho 27 mil, 27 lance presencial 27, 27, 27, 27 e 500, 27 e 500 eu tenho 28, 28 e 500, 28 e 500 eu tenho presencial, 28 e 500 é seu, 28 e 500 eu tenho 28 e 500, 29 online, 29.500. 29.500 eu tenho, pode ser 30, senhor? 30 mil.
30 mil eu tenho confirmado, eu tenho 30. 30 mil eu tenho na Sorento, 30 mil. 30 mil eu tenho pela Sorento, 30. 30 mil eu tenho alguma oferta e estou autorizado à venda. Alguém mais tem interesse pela Sorento? 500. 30 e 500 é online. 30 mil e 500 oferta online. 30 e 500, 30 e 500. 30 mil e 500. 31. 31 online. 31 mil eu tenho oferta online, 31 mil. 31 eu lanço 31. 31 mil. Alguém mais? 31 mil, uma, 500. 31 e 500. 31 e 500 eu tenho presencial, 31 e 500. 31 e 500, 31 e 500. 31 mil e 500, uma. 31.500, duas. 31.500. Sofreu.